Hello, as my name is Daisy Lee, my name is Daisy of Daisy for my client. And I will show you how to apply the Divine Oil Elixir to my cabello. Promise not to lose the pineapple, and I will know if I like the hairstyle of pineapple. It is super easy, and it always looks beautiful. Nos man parte e cabei e ora e cu nos dede nan bo uso un pe mas ku claro per mi tahaya ku dede bo di mas control anto bo tasi menos daño na e draci nan di bo cabei. Sorg sempre bo bai mas rustig posibel ora bo parte bo cabei pas manos nu ke hasi daño ne cabei. E rutina anche tong rutina ku mi ta rekomenda pasi ele cada 2 of 3 dia pasi na stimula crescimento di bo cabei, redusi casca, elimina schemel e hopi mas. Local mi ta asegura kita mi ta wanta e kabei pa mi ti mas control del local mi ta asi. Again, e partina no mese ta precis, na no mese ta simetriko bo bo parti le manera bo ke, pero bo ti mpu zorg e ora e ta di un manera manejabel pa bo po aplika bo zeta Divine Oil Elixir denje. Zorg bo ti algun clip of koi kabei ku bo po wanta bo kabei, anto manera semper, zorg di no ranka bo kabei of kiber bo kabei pa soma nos no ki hasi saki, nos ki trate kabei mas gentle possible. Yes! Agora que mita capi parte mi cabello un chupido y ahora mi po aplica esta. Yes, nos acaba de parte cabello y agora que nos tabe aplica el Divine Oil Elixir de nos cabello. Recomendável tá para aplicar mais ou menos 5 para 6 gota. É importante que mais, mas cabelo tem, é importante que mais. Tem meu caso uma parte, meu cabelo tem 8 partes. Normal é estar entre 8 para 10 partes, pero se botar menos cabelo pode ser entre 4 para 6 partes. Anto se o cabelo tá roubo mais cortico, não é necessário para partir o cabelo, eu vou aplicar Divine Oil Elixir mais fácil. No momento que nos cabe aplicar algum gota, desde 5 para 6 gota, não está aguantando, então nos vai para a seguinte parte. Mas o claro, uma vez que você vai na no mister tá simétrico. Diz no bem rancho, eu procuro você em mim, tem que atender com o meu cabelo, com a roupa muito. Não, é tão fácil para você pôr com ele de maneira aqui. Se você meta tá para crescer o cabelo de uma maneira roupa mais lhe, é importante para você pôr uma rotina. Com a rotina aqui, a mim e roupa de meu cliente não é beneficiar de essa aqui tá. Aplicar o Divine Oil Elixir cada 2 para 3 dias para estimular o crescimento ligeiro de boca bem. Importante! Um ponto muito importante de viagem que você vai ir com boca bem aqui é a consistência. Se você está consistente com o qual você vai se oponer, você vai mirar e fruta na maneira desejada. Dus no hasi algo un siman no, anto voro wach ku bot bai haya e meso resultado ku ora lo botaba ta consistente. Dus focus pa bopo hasi saki, e saki to un video kamina mita mostrabo e manera di mas fasil ku bopo aplika e zeta e mira resultado. E no to tumabo mas ku 20 minut, anto mita pidibo focus pa bopo hasi bo masashi at least 10-25 minut. Yes, essa aqui é a parte que mais me gusta de render o processo aqui. No momento que eu estou massageando meu cuero de cabeça, essa aqui está zorra para exeta por penetrar mais meu demopório, estimular a circulação de sangue, estimular oxígeno para você. Então, essa aqui está ajuda a produzir mais raiz de cabelo também. Essa aqui está boa que o cabelo está começando a crescer a um mais lhe, roupa mais volume. Se você paga tino na minha cabelo, de baina, vou mira mi cuero de cabeza de roupa com mi cabelo, tá? Com o método que me está ensinando por aqui. O roupa do chefe, massagem aqui, tá? Então, um coisa muito importante, a massagem aqui está reduzindo o estresse. Então, se você não rende, com tem estresse, não para motivo de estresse, tá? Mas você perdendo o cabelo, essa aqui é hora de dar um roupa bom método para você, para você ajudar a reduzir o nível de estresse, mas para eu, é estimular crescimento de cabelo. Aqui como eu te recomendo para você fazer ele 10 para 15 minutos para sombra está aqui da primeira certo nervio não com botim o também te ajuda a um mais estimular o crescimento de cabelo. Forma de concentrar na tua área mesmo posto, não que solamente foca em uma área, pero na tua área para não por aí mesmo benefício.
E método aqui que você pode fazer tanto com o Divine Oil Elixir, você pode fazer com o Barbasol Hair and Beard Oil, você pode fazer com o Ayurveda Hair Pomade, você pode fazer com o Barbasol Balm, tudo isso aqui na minha paciente, ou pode tomar contato conosco em 661-1278 via de WhatsApp preferivelmente e faça o pedido e levar isso aqui delivery, leva nos dias de delivery. Também pode me caber de um pineapple, ou com facilmente de um pineapple e não abro me caber, Deus, e não tem uma excusa para ouvir isso aqui, toma um tempo para somar e nota, toma um tempo. Se boa intenção está para crescer o caber, você sabe que eu tenho que fazer. Danke para por a tomar tempo para escutar meu vídeo, então me tocará por pedido. Tchau!